Boa noite. Eu me chamo André, tenho 25 anos e sou de Araguaína, onde nasci e me criei. Sempre fui um menino da cidade, mas eu gostava mesmo era quando meus pais iam para o sítio dos meus avós. Sempre em todos os feriados, ia toda a família para lá, para a gente poder comemorar o dia e comer a comida gostosa que só minha avó sabia fazer. Mas no feriado de São João, vimos um bicho que jamais iremos esquecer. Nós chegamos na casa dos meus avós já no finalzinho da tarde e não deu muito para a gente se divertir, por isso deixamos para brincar só no outro dia. Deu tempo só de jantar e conversar um pouco antes de dormir. No outro dia acordamos bem cedo para brincar. E de criança lá tinha eu de 13 anos e tinha meus primos também, o Leandro de 12, a Maria de 13 e o caçula da turma, o Miguel de 8 anos. Sempre que a gente se reunia não dava coisa boa. Nós soltávamos as galinhas, corríamos atrás dos porcos e bagunçávamos o poxo das vacas. Os meus avós ficavam irados com a gente, mas nós fazíamos aquilo por brincadeira mesmo. Só que nesse feriado meus avós não estavam preocupados com o que a gente fazia. Eles pareciam estar apreensivos por outra coisa, que logo eu ia saber o que era. Então o tempo foi se passando, e logo a noite daquele segundo dia chegou. Acordei no meio da madrugada e vi uma movimentação estranha na casa. Meu avô sempre andando de um lado para o outro. Eu me levantei para ver do que se tratava, e quando meu avô me viu, me deu uma bronca e me mandou voltar para dormir, e que trancasse bem a minha porta. Não entendi aquele sermão dele, pois ele normalmente era bem calmo. E como sempre fui obediente, logo voltei para o quarto e tentei dormir. Mas só que comecei a ouvir passos pesados no pé da parede. Só que junto daqueles passos pesados, vi uma respiração ofegante e grossa. Na hora me arrepiei todo, pois não sabia o que era aquilo. Foi então que bem na hora meu avô entrou no quarto onde estava eu e meus primos e ficou olhando pela fresta da porta, mas logo depois saiu do quarto e novamente voltou para a sala. Aquilo me deixou muito curioso, então resolvi olhar também para ver o que era. Eu não devia ter olhado pela fresta da porta, pois o que vi não era desse mundo. Era um bicho grande, todo peludo, parecia um gorila, tinha uma cabeça enorme e ficava sempre com a cabeça baixada, como se tivesse sentindo o cheiro de algo no chão, que nem um cachorro faz. Aquele bicho ficou andando pelo terreiro até correr para a mata. Em pânico, corri para minha cama e fiquei pensando em que bicho era aquele e o porquê de estar ali no sítio do meu avô. Não consegui dormir direito aquela noite, pois ficava direto me acordando com medo. E só no outro dia que escutei a conversa do meu pai e do meu avô, onde o meu avô contou o seguinte: eu tenho certeza que aquele bicho é o Januário, pois eu não quis vender meu terreno para ele, mas hoje mesmo vou acertar essas contas. Aquilo me deu um pânico na hora, pois achava que somente eu tinha visto aquela criatura, mas meu avô também viu e sabia até quem ele era. Bom, eu e meus primos fomos brincar e nem sabíamos do perigo que íamos correr aquela noite. Era de tardezinha quando meu pai e meu avô saíram de carro. Eles saíram dizendo que iam na casa do tal do Januário, que era o suposto homem que virava bicho. E ficamos na casa, só eu, meus primos, minha mãe, meus tios e suas esposas. Então o tempo foi se passando, e nada de meu pai e nem do meu avô voltar. E já batia as 9 horas da noite quando meus tios resolveram sair para ver se achavam eles. Mas aquela decisão fez com que nós ficássemos sozinhos. Meus tios então saíram para ir atrás do meu pai e do meu avô, e não demorou muito, até a gente escutar os cachorros latirem desesperadamente, e logo começamos a ouvir passos pesados lá fora. A esposa do meu tio, achando que era um deles querendo pregar uma peça na gente, resolveu olhar, mas no mesmo momento em que ela abriu a porta, ela fechou. E começou a dizer assim pra gente: rápido, leva as crianças lá pro quarto, pois tem um bicho aí fora. E foi nessa hora que escutamos algo bater na porta, como se tivesse se jogado nela.
Logo em seguida, escutamos um urro muito alto. E novamente, aquilo que estava lá fora voltou a bater na porta. Em desespero, nós corremos para o quarto e nos trancamos lá. E aquele bicho continuou batendo na porta. E depois de várias batidas, ele conseguiu derrubar a porta e entrou de uma vez na casa do meu avô. O bicho primeiro passou correndo pelo corredor, indo até a cozinha, e deu para ouvir algo como garras deslizando pelo chão. Quando aquele bicho viu que não estávamos na cozinha, foi até o quarto e começou a bater na porta. Foi nessa hora que ouvimos um barulho de carro lá fora, e só assim que o bicho parou e logo saiu correndo. Depois só ouvimos diversos disparos de revólver, e novamente um urro daquele bicho. Depois começamos a escutar meu pai chamar por a gente. Então saímos do quarto e vimos meu pai e meus tios que haviam voltado. Aquilo nos deu um alívio muito grande. Fomos logo contando o que tinha acontecido. Foi então que meu avô juntou todo mundo na sala e começou a falar. Tá com um mês que neguei vender as minhas terras para o Januário, um homem que recentemente veio morar perto daqui. Ele insistiu que eu vendesse, mas não vendi. E foi depois daquele dia que esse estranho bicho começou a aparecer por aqui. O primeiro que vi foram arranhões na porta. Depois dois cachorros meus apareceram mortos, com mordidas bem grandes. E hoje ele invadiu a minha casa. Amanhã de manhã, vocês podem ir embora, porque aqui é muito perigoso. E quando aqui estiver mais calmo, vocês podem voltar, porque esse bicho não vai parar enquanto ferir a mim ou alguém da minha família. Mesmo meu avô falando aquilo, os meus tios preferiram ficar e só levar as crianças e as mulheres para casa. Já os homens ficaram ali mesmo no sítio. No outro dia eles foram até a casa do Januário, mas que chegando lá não encontraram ninguém. E mesmo eles indo várias vezes em sua casa, nunca se encontraram com um homem. Até vi a família dele em sua casa e dizer que ele havia falecido em uma briga de bar ali na região mesmo. Mas com certeza não foi só uma briga, pois dizem que seu corpo foi encontrado crivado de balas. E talvez outra pessoa descobriu que ele virava bicho, e assim deu cabo dele. Hoje, sempre que vou na casa do meu avô, ele me conta desse caos do lobisomem, e sempre fala que tem um revólver e uma espingarda guardado em casa, para caso um bicho desses dê as caras novamente em suas terras. Boa noite, eu me chamo Luiz, sou de Patriarca, um pequeno distrito de Sobral, que fica no Ceará. Já faz mais de 20 anos que moro aqui e trabalho como motorista particular. E hoje, graças a Deus, tenho meu ensino médio completo, mas foi bem difícil de conseguir, pois comecei atrasado, sendo que iniciei os estudos no programa EJA, que é a Educação de Jovens e Adultos, onde em um único ano você estuda os 3 anos do ensino médio. E isso para mim era muito bom, já que na época eu tinha 23 anos e não tinha nem terminado o fundamental direito. Mas com muita disciplina e fé, eu consegui. Mas foi justamente enquanto estava no EJA que vi um lobisomem. O ano era 2008, justamente quando comecei o EJA e estudava no período noturno, das 7 às 10 da noite. Mas o professor nunca ia até às 10. Ele sempre terminava a aula mais cedo. Eu gostava muito, pois sempre depois da aula me juntava com os meus amigos na praça da escola e ficávamos numa resenha muito boa. E só depois das 11 que íamos embora. Mas mudei minha rotina depois que comecei a namorar a Lúcia, uma moça que também estudava no EJA. E ela morava um pouco afastado da escola, que ficava já na saída de Patriarca, um pouco depois do cemitério que fica na beira da BR. Bom, sempre que acabava a aula, nós ficávamos na praça namorando. Depois ia deixá-la em sua casa de bicicleta. Eu sempre ia pelo cemitério, pois dava para cortar caminho por ali.
E foi nesse trajeto do cemitério que vi aquela fera. Tudo aconteceu na quaresma daquele ano. As pessoas daqui começaram a falar de um bicho que estava rondando pela região. Inclusive, a minha vizinha viu ele enquanto retornava do trabalho. Também animais apareciam mortos, como gatos e cachorros de rua. E foi um alvoroço daqueles, pois em um lugar pequeno tudo se torna maior. Mas eu e meus amigos nem ligamos para tudo isso, pois achávamos que eram as pessoas fazendo medo na gente. E nem eu e nem meu grupo de amigos vimos aquela criatura estranha. Até o Antônio, um amigo meu de confiança, vê aquela coisa. Ele é um rapaz sério e estudioso. Inclusive se tornou engenheiro. Era assíduo nos estudos, mas que gostava de curtir com a galera. Porém, notamos que o Antônio não estava mais indo às aulas e resolvemos visitá-lo. E quando chegamos em sua casa, deu para perceber o seu medo e desespero. E ele nos contou o que tinha acontecido e foi logo dizendo: sabe o estranho bicho que tá todo mundo vendo? Pois é, eu vi ele aqui perto de casa. Isso foi semana passada. Quando eu cheguei da aula, fui no banheiro fazer minhas necessidades. E vocês sabem que o banheiro daqui fica fora de casa. Pois bem, eu estava fazendo minhas necessidades. E enquanto ainda estava no vaso, comecei a escutar uma respiração ofegante, que parecia estar bem perto daqui. Assim que terminei o que tinha ido fazer, fiquei escutando aquela respiração, que foi ficando cada vez mais baixa, e resolvi sair do banheiro. Foi nessa hora que eu vi uma coisa indo ao longe de costas. Aquilo parecia estar com as pernas quebradas, pois se mexia de um jeito muito estranho. Bem devagar fui indo em direção à minha casa. Entrei de uma vez e tranquei a porta. E na mesma hora, aquele bicho retornou correndo e veio até o pé da porta do quintal e ficou fungando nela. Parecia um porco, só que fazia um barulho mais grosso e bem alto. O meu desespero foi total, já que ele passou perto do banheiro e não me viu. E é por isso que não tô indo pras aulas, pois vou esperar a Semana Santa passar para eu voltar. Porque minha mãe disse que nessa época do ano aparece muita coisa estranha no mundo. Eu e os rapazes ouvimos aquilo e brincamos com ele, mas as moças ficaram com muito medo, e apesar de brincar com a situação, eu fiquei com o pé atrás daquela história, pois o Antônio era estudioso, e não perdi um dia sequer de aula, e estava faltando muito, além de faltar as provas. Então nos despedimos e fomos para casa, e o tempo foi se passando, até chegar a Quinta-feira Santa. Eu tinha ido à igreja com a minha namorada, e depois ficamos conversando na praça. Ela estava com muito medo das coisas que estavam acontecendo, e pediu para ir cedo para sua casa, e eu aceitei. Por volta das 9 horas da noite, levei ela para sua residência. O meu sogro ainda perguntou se eu queria que ele fosse me deixar de moto, mas eu disse que não precisava. Só que eu não sabia que aquela minha decisão foi responsável de eu ver o lobisomem. Eu me despedi de todo mundo e fui para minha casa por aquela escuridão. A lua iluminava um pouco o caminho, mas ela não estava cheia. E como disse, eu sempre vinha pelo lado do cemitério, onde de um lado é mato e do outro muro do cemitério. E fui andando por ali, quando vi ao longe lá na minha frente uma coisa saindo do mato, atravessar a estrada de chão e pular o muro do cemitério com facilidade tão grande que não deu para acreditar. Era um bicho todo peludo e grande, com as pernas viradas para trás. Na mesma hora eu travei e minha espinha gelou. Fiquei um tempo parado e pensando em voltar, mas por medo de ser chamado de medroso, continuei indo por ali lentamente e olhando direto para o lado de onde o bicho havia pulado, e achava que tinha enganado aquele estranho ser, pois eu já estava chegando perto da BR, onde tinha a iluminação dos postes. Foi quando tomei a terrível decisão de olhar para trás, e foi nessa hora que vi aquela criatura em cima do muro, olhando fixamente para mim, a uns 50 metros de distância. Na mesma hora meti o pé na carreira e escutei aquele bicho pulando do muro e vir correndo atrás de mim, mas talvez pela claridade dos postes ou pela movimentação de carro da estrada, aquela besta parou de correr, mas eu continuei correndo até chegar na minha casa,
E assim que entrei, meu pai percebeu meu apavoro e falou o seguinte: Tu viu o lobisomem, não foi? Eu concordei com a cabeça e me sentei na cadeira para me acalmar um pouco. E meu pai continuou falando: Em época de quaresma, essas coisas aparecem por aí. Minha mãe sempre me falava para a gente não sair de casa, pois o lobisomem ronda nas ruas. E tá aí, tu saiu e deu de cara com o bicho. E fica de aviso, tu escapou hoje, mas na próxima ele pode te pegar. Fiquei com mais medo ainda depois que ele me disse tudo aquilo, pois não sabia que à noite escondia essas coisas estranhas. E me impressionei dele saber tantas coisas daquela criatura. Depois de tudo, tomei um banho e fui dormir. Demorei para pegar no sono aquela noite, mas consegui. E fui dormir com uma lição importante, que até hoje eu sigo. Que andar sozinho à noite pela mata nunca é bom, inclusive se você estiver a pé. A quaresma daquele ano passou e depois houve poucos relatos daquela criatura. Na época disseram até que o lobisomem era o coveiro, pois aquele bicho só aparecia por lá. Mas ninguém nunca mais viu a tal fera. Inclusive hoje, sempre que passo por aquela região à noite, eu me arrepio todo. Principalmente se a noite for de lua cheia. Boa noite, me chamo Geraldo, tenho 50 anos e moro em Criciúma, que fica em Santa Catarina. Eu sou caminhoneiro há bastante tempo, atualmente trabalho em uma terceirizada e praticamente já rodei metade do Brasil. E foram tantos lugares que já visitei que nem me lembro quais foram. E por cada lugar que passei escutei diversas histórias diferentes, onde uma é melhor que a outra. Mas a que mais me chamou a atenção foi a de um lobisomem lá no Mato Grosso, que eu não só escutei a história, mas também vi aquele estranho bicho. Tudo aconteceu em 1995. Eu estava levando uma carga de alimento para o interior do Mato Grosso. Quando cheguei na cidade, só ouvi os murmúrios das pessoas de lá, falando de um bicho grande e feroz que estaria rondando pela região. Mas não era nada concreto. Até que fui num barzinho tomar uma pinga, pois não tem lugar melhor para ter notícias. Chegando lá, já tinha uns homens conversando sobre o bicho, até que um se exaltou e bateu na mesa, e falou o seguinte: É hoje que eu mato aquele bicho. Ouvi dizer que ele apareceu ontem na fazenda do Antônio. Se eu me bater de frente com ele, não vai sobrar nada para contar a história. Eu, muito curioso, fiquei escutando aquela prosa dos homens. E foi aí que perguntei a eles: Que bicho é esse que vocês tanto falam? Então o homem valente que tinha batido na mesa foi logo falando para mim: Tem um mês que por aqui tá aparecendo um lobisomem, que é todo peludo e grande. O bicho anda matando os animais das fazendas e correndo atrás de quem se bate de frente com ele. Teve até um fazendeiro que já tirou no bicho, mas para nossa infelicidade, ele continua aparecendo por aqui. Tá se juntando eu e uns homens para caçar o lobisomem essa noite. Lá na fazenda do Antônio, que fica próximo daqui. Pois ontem viram ele andando por lá. Tu não quer vir com a gente, não? Eu fiquei curioso em saber mais daquela fera. E aceitei o convite, já que só ia voltar para minha cidade no outro dia. E também porque eu nunca tinha visto nada do tipo. Então ficou combinado que naquela noite a gente ia caçar o lobisomem. O tempo então passou e me encontrei com os mesmos homens naquele bar, só que de noite. E de lá, a gente foi a pé até a fazenda do seu Antônio, que ficava perto dali. E ainda era bem cedo da noite, era por volta das 8 horas. Assim que a gente chegou na fazenda, falamos com o dono para ir atrás do bicho. E depois, com a permissão dele, a gente se embriou no mato atrás do lobisomem. E confesso que de início eu estava um pouco desacreditado naquela história. Mas mesmo assim continuei caçando. Até onde os homens dão a ideia da gente entrar no milharal.
e andar pelos lados para ver se via o bicho. E assim a gente fez. Entramos no milharal e começamos a andar, mas nada daquele bicho aparecer. Foi aí que a gente parou por um instante, só que o som de mato se mexendo continuou, mas logo depois parou. A gente continuava andando e aquilo também começava a andar. Nessa hora começou a subir um cheiro de ovo podre misturado com carniça no ar. Um cheiro muito fedido mesmo. E aos 30 metros de distância da gente, começamos a escutar passos pesados vindo em nossa direção, que foram ficando cada vez mais rápidos. A gente ficou esperando aquilo das caras. Só que aquela coisa virou e passou bem do nosso lado. Como estava escuro, não deu para ver onde aquilo foi, até escutarmos dois tiros de revólver. E tinha sido um dos homens que no susto atirou. Nesse momento, aquela coisa novamente mudou a direção e veio no rumo da gente. Logo pulou em cima do homem que atirou. Foi nessa hora que vimos aquele bicho, que era muito maior que um homem grande. Devia ter 2 metros de altura, ou mais. Tinha uma cabeça grande e um focinho parecido de porco. Só que aquilo tinha boca de cachorro e olhos de gente. No susto, começamos a atirar naquela criatura, que foi pro lado como se não tivesse acontecido nada, mesmo sendo acertado diversas vezes com os tiros. O bicho ficou um pouco parado, mas depois de um tempo aquela fera ficou em pé e deu um urro grosso e assustador em nossa direção. Logo depois ficou de 4 e se embrenhou novamente naquele milharal. E como a gente não tinha mais bala, fomos saindo dali o mais rápido possível, pois mesmo tomando muito tiro, aquela coisa parecia não sentir nada, e se o bicho voltasse, poderia facilmente atacar um de nós. Depois de sair do milharal, a gente ficou na fazenda do Seu Antônio até o amanhecer, e de manhã voltamos até a cidade, e fui logo pegar meu caminhão para sair o mais rápido daquela cidade, pois depois que vi aquela coisa na minha frente, nunca mais queria me bater de frente com aquilo. Porém, aconteceu algo intrigante. Chegando lá na comunidade, vi a balbúrdia de um monte de gente perto de uma vala, que tinha na beira da estrada. Chegando mais perto, fui perguntar o que tinha acontecido. Era o corpo de um homem que tinha sido encontrado, e ele estava crivado de balas. Vendo aquilo, eu soube logo que aquele estranho homem era o lobisomem, que mesmo tomando muitos tiros havia fugido. Como ninguém sabia quem era o tal sujeito, e por ser muito diferente de hoje, o pessoal não chamou a polícia. Eles cavaram uma cova e o enterraram ali mesmo, perto da estrada. Então fui para um barzinho e tomei um último café, peguei meu caminhão e fui para a estrada. Quando estava saindo dali, ainda vi a cova do homem na beira da pista. E até hoje não consegui entender como aquele homem virava aquela coisa, e nem como ele voltou a ser gente. Mesmo tendo se passado muitos anos, ainda tenho pesadelos com aquela coisa, que ficou em pé na minha frente e urrou daquele jeito medonho. E hoje eu sei que nesse mundo tá cheio de coisas estranhas que ninguém consegue explicar, como foi o caos do lobisomem do milharal. Boa noite, eu me chamo Jonas, moro em Croatá, um pequeno município do Ceará. Eu trabalho em uma fazenda como caseiro, só que não moro nessa fazenda. Por isso, sempre venho para casa no final do dia, e nunca tive problemas com o caminho que sempre pego, até aquele dia em que vim tarde da noite para casa, pois me bati de frente com um lobisomem. Tudo aconteceu em 2007. Na época, eu tinha acabado de entrar nesse meu emprego. Trabalhava das 5 da manhã até as 5 da tarde. E minha rotina lá na fazenda era bem pesada. Mas logo acostumei. Eu sempre ia e vinha de moto do meu trabalho. E o percurso era sempre o mesmo. Lugar calmo, sem nenhum movimento. E bem sombrio na parte da noite. Mas tudo isso mudou quando aquele ser fez tocaia pra mim.
Tudo aconteceu num dia que fiquei até tarde no trabalho. Lembro que tinham matado um boi na fazenda, e lá estávamos fazendo churrasco e bebendo pinga. E já era tarde quando eu estava vindo para casa. Peguei a estrada de carroçável e segui como sempre fiz. O farol da minha moto estava baixo, só via a poucos metros de distância de mim. Até que em determinado momento do trajeto, eu vi algo de pé ao lado da estrada. Como passei rápido, achei que fosse uma pessoa e parei para ver se podia ajudá-lo. Só que aquilo não era humano. Quando parei, comecei a ouvir um som bem estranho. Era como uma respiração rouca e muito alta. Foi então que notei a suposta pessoa ficar de quatro e logo começar a correr em minha direção. Como a moto estava ligada, eu só acelerei, e aquilo veio correndo atrás de mim muito rápido. Devia ter saído a uns 60 por hora, mas mesmo assim, a criatura chegou até perto de mim. Mas quando peguei velocidade, o deixei para trás. E só depois que tomei distância, aquele bicho parou de correr atrás de mim e segui até a minha residência. Quando cheguei em casa, contei do ocorrido para meu pai. E quando ele me disse o que correu atrás de mim, quase que caí para trás de tanto medo. Ele disse que aquilo era um lobisomem. Eu achava que aquele ser não existisse, mas é real e estava ali e quase me pegou desprevenido. Mas não sabia que aquela era somente a primeira vez que veria o bicho. E o segundo encontro foi bem pior e muito mais assustador. Depois desse meu encontro com o lobisomem, comecei a andar armado, sendo que o bicho começou a aparecer para mais algumas pessoas. E não demorou para trabalhadores da fazenda começarem a vê-lo pelas redondezas. Essas aparições estavam virando um pesadelo. Lembro que nem saí de casa por causa dos rumores. Mas numa noite tudo aquilo cessou. E foi por causa de mim que o lobisomem foi embora. Era uma tarde de segunda. Eu estava trabalhando na fazenda quando um dos homens me chamou. Era para ir ajudá-lo a tirar uma vaca que tinha atolado na lama. E para quem não sabe, quando a vaca atola fica muito difícil de tirar ela. Principalmente aquela que estava com o corpo quase todo submerso na lama. Bem, terminei o serviço que estava fazendo e logo fui ajudá-lo. Quando fomos chegando onde a vaca estava atolada, já era finalzinho de tarde. E também não deixamos de perceber um homem que estava ao longe, só nos observando tirar a vaca. Ele estava ali como se estivesse nos esperando. Mas o ignoramos e começamos a tirar a vaca da lama. E só conseguimos tirá-la umas 7 da noite. Após o serviço, fomos andando por aquela estrada sem ninguém. Íamos todos conversando. Foi então que começamos a ouvir passos pesados que vinham ao longe muito rápido. Era algo que estava vindo correndo. Eu e os homens já nos preparamos para qualquer coisa. E como eu estava armado, fiquei despreocupado, pois sabia o que estava vindo em nossa direção. Preparei logo meu revólver e só esperei. Foi quando aquilo de uma vez chegou correndo e logo se levantou. Na hora em que ia atacar um dos homens, eu atirei. O bicho então parou e ficou me encarando. E vi pouco aquela coisa, já que estava muito escuro. Mas ele era alto e todo preto. Não fedia como muitos dizem. E devia ter mais de 2 metros de altura. Quando o lobisomem já ia me atacar, logo dei mais 2 tiros nele. Só então que ele sentiu e deu um uivo muito alto. E logo em seguida saiu correndo grunhindo em direção do matagal. Eu e os homens assustados começamos a apressar o passo para chegar logo na fazenda. E com muito esforço chegamos. Contamos a todos do ocorrido e passamos a noite ali mesmo, já que ninguém teve coragem de ir para casa depois de ver aquele bicho. Só sentíamos medo daquela coisa. E mais medo ainda dele voltar. Mas o lobisomem nunca mais voltou depois daquela noite. E enfim foi tudo se acalmando. Após alguns dias dos tiros que acertei na fera, algumas pessoas falaram que tinha um homem todo ferido andando pela estrada e que não aceitava a ajuda de ninguém. Foi aí que tive a certeza que aquele homem só podia ser o lobisomem, que mesmo depois de ter voltado a ser gente, ainda ficou ferido com as balas. Após isso, ninguém mais viu o homem e nem o lobisomem.
Hoje, pensando bem, eu tenho certeza que foi ele quem fez a vaca atolar na lama e armou aquela tocaia para poder pegar um de nós. O bicho só não contava que eu estava armado e queria reagir sem hesitar. Se você chegou até aqui, significa que gostou do vídeo ou que me aturou por longos minutos. Mas se tiver gostado, eu convido a se inscrever no canal, apertando no botão vermelho abaixo. Ative também o sininho para não perder nenhuma notificação de vídeo, já que postamos diariamente. Deixe o like para fortalecer o canal e compartilhe o vídeo para que outras pessoas vejam e assistam. Fazendo isso, vocês não só estarão ajudando o canal, mas também a mim. Me despeço de todos e fico por aqui. Fiquem com Deus e até a próxima.